Claro, com muita preocupação. Preocupação que há muitas pessoas lá com não têm de comer, não têm medicação. É o que estou a falar e dizem que é verdade. E são nossos madeirenses, nossos portugueses, não é? Mas como disse, aquela, a base número um, o problema número um é uma dor. Uma dor saindo, aquilo vai melhorar. Agora, quando é que ele sai, não sabemos. Eu penso que penalizar não vai penalizar. Pode um caso ou outro penalizar a nível de emprego. Até que pode melhorar, pode melhorar. A gente venha com algum dinheiro e faça o seu próprio negócio aqui na Madeira. Portanto, isto é uma incógnita por enquanto. Mas vamos lá ver, quando chegar lá, mais um aninho logo se vê. Eu penso que tenho acompanhado, mas muito pouco. Já vim ter começado mais cedo a acompanhar, que não sei, mas muito, para mim tenho acompanhado, mas devia ser mais acompanhado. Muito pouco ainda.